a pessoa que vai no mercado fazer um blog de compras e não termina. Mas enfim, é que lá no supermercado não deu pra me filmar tudo pra vocês, mostrar preço e tal. Na hora que eu cheguei ele tava mais ou menos vazio, mas aí depois foi aparecendo pessoas do nada. Parece que as pessoas têm imã, né? Ai, ela tá vlogando, então deixa eu ir perturbar o vlog dela. Comprei algumas coisas que estava faltando e vou mostrar pra vocês. Então eu vou mostrar mais ou menos. Eles acabaram de entregar minha compra. Eu comprei leite. Esse leite aqui tava R$2,30. Eu não conheço essa marca, eu espero que seja bom. É o que tava mais barato. Como a gente já tá no fim do mês, então não tinha necessidade de eu comprar 12. Aí no início do mês eu compro mais. Aí eu comprei macarrão Barilla, comprei penne, comprei essa abóbora moranga, um bombril, porque eu tenho mais aqui, então foi mais pra deixar de estoque mesmo. Molho de tomate, eu não comprei só dois, tá? Eu comprei meia dúzia de molho de tomate. Comprei tarantela porque estava na promoção e eu gosto. Comprei esse tomate, que eu não lembro quanto que tava. Eu comprei esse fouet, porque eu não tenho e tava na promoção. Fouet tava na promoção, como eu não tinha e tava querendo um. Comprei sucos midi, comprei de laranja e comprei de uva. Comprei 8 sucos, se eu não me engano. Comprei queijo ralado, esse daqui da Vigor, queijo ralado de 100 gramas. Aqui o suco, creme de leite Qualitar, tava sem creme de leite, se eu não me engano. Acho que eu comprei pouco, mas enfim, mais suco. Comprei fermento, que eu vou tentar fazer um pão. Não sei se eu vou dar conta. Tem mais creme de leite aqui, achei que era só dois, mas comprei 4 creme de leite. Eu comprei molho de salada, comprei esse daqui, molho Cisa, pra variar de vez em quando. Eu tenho azeite, mas eu decidi comprar mais um pra deixar de estoque mesmo. O outro tá na metade, se eu não me engano. Comprei essa colher de pau furadinha, porque eu gosto de cozinhar com colher assim, que não arranha a panela. Apesar que as minhas panelas já estão velhas, né? Mas comprei sazão de carne. Por incrível que pareça, eu não comprei de galinha porque não tinha no mercado. Vocês acreditam? Porque eu gosto em pó, não gosto em tablete. Então eu só comprei de cá. Comprei esse filme PVC, que às vezes a gente precisa pra poder embalar alguma fruta, alguma coisa. Chá, porque aqui em casa nós não bebemos café. Eu comprei esse com limão, porque no inverno é bom. Comprei também gelatina pra fazer pra Giovana. Comprei esse champignon aqui pra mim fazer um estrogonofe. Eu ia comprar cogumelo fresco, mas aí como eu não sei que dia eu vou fazer, eu fiquei com medo de estragar. Então eu comprei esse em conserva. Aqui mais molho de tomate, mais molho de tomate. Óleo leve. Como eu já tenho no armário, aí eu comprei só 4, porque eu tenho. Comprei esse outro molho aqui também, da Qualitar. Esse aqui é iogurte com hortelã, comprei pra experimentar. Comprei um atum sólido Gomes da Costa. E comprei também sardinha. Comprei essa sardinha aqui, que ela tava na promoção. Eu já usei dessa sardinha, ela é boa, não é ruim. Eu comprei esse bol, porque eu não tenho bol. E às vezes eu quero bol pra comer uma salada individual, pra comer uma sopa, um mingau. E eu tava sem. Deixa eu colocar aqui em cima. Comprei esse arroz aqui, que é de fazer risoto. Porque esses dias me deu uma vontade de comer risoto. Não tinha esse arroz, então eu comprei. Não sei que dia que eu vou fazer o risoto, mas o dia que eu resolver tem um arroz aqui. É farinha de rosca, que a minha acabou. Aí eu comprei dessa aqui da Qualitar. Vocês veem que eu compro bastante coisas da Qualitar, porque são coisas boas e baratas. Comprei farofa nhoque, que às vezes a gente faz uma carne, alguma coisa. Então eu prefiro farofa do que farinha mesmo. Sal. Eu tenho sal, mas decidi comprar mais um sal. Comprei esse Marinex aqui, que eu não tenho nenhum. Por incrível que pareça, todos que eu tinha se quebraram. E eu tava precisando, ele tem um tamanho bom. Lentilha, que eu quero ter em casa. De vez em quando me dá vontade de comer arroz com lentilha. Não sei fazer, nunca fiz, mas comprei pra tentar fazer. Cebola. Aqui em casa nunca falta cebola, gente. Amo cebola. Comprei esse molho passata de tomate. Ele é bem ralo, bem líquido. Nem sei pra que que usa esse molho especificamente, mas eu comprei. Comprei esse suco aqui. É tipo polpa, tipo maguari. Da Qualitar, de goiaba. E o que mais? Comprei também arroz branco, que tá ali na pia.
E aí eu comprei aqui produto de higiene, papel toalha, papel higiênico, detergente, pasta de sabão. Isso aqui não é de higiene, isso aqui é um suco de uva. Aqui tem um sabão em pó. Aqui também tem uma sacola com produtos de higiene. E eu comprei o shampoo da Nina Secret, inclusive, para experimentar, porque o shampoo seda tava na promoção, aí eu decidi comprar o shampoo da Nina e o condicionador. A câmera não foca, gente, mas dá pra ver, né? Os da Nina Secret. Comprei desodorante, comprei da Monange, que era o que tava mais barato. Eu sou a rainha do mais barato. Disquinho de algodão, que eu não fico sem, por causa das maquiagens, pra limpar o rosto, que o meu tava acabando. Cotonete, que o meu tem só um pouquinho. Comprei também, peraí, gente, uma pasta de dente, saco de lixo e mais um desodorante. Além disso, eu comprei um balde que vocês devem ter visto no vídeo lá do carrinho, cor de rosa, que já tá no meu banheiro pra colocar roupa suja. Já tava até aqui no congelador, que é cebolinha e salsinha congelada. E aí, já guardei aqui também, eu comprei patê, comprei tomatinho, ovos, manteiga, margarina, né, delícia. Eu gosto dessa aqui de 1 quilo, que dura bastante, mais tomatinho. E aqui na geladeira é isso. Aí comprei também alface e cebolinha fresca, como vocês podem ver. A geladeira tá vazia, gente. Tá vazinha, mas enfim, é isso. Turn it up on a higher level. Turn